Vamos lá!
Chegamos a Bulgari. Estamos em Bulgari, terra de produção dos melhores vinhos da Itália. Igreja de Bulgari está tendo uma missa agora. Legal, né? As mesas feitas de caixas de vinho. Bem bacana. Colocamos as jaquetas no banco, porque está muito quente e não íamos poder sentar para esfriar um pouquinho enquanto nos preparamos. Coloca o celular para ter a rota certinha. E mostraremos as vinícolas agora. E o nosso beijinho de boa viagem.
Venuta Sanguido, onde tudo começou aqui em Bulgari. Foi a primeira empresa a começar a produzir aqui. Nós estamos bem vizinho do mar, a 400 metros do mar. E ela desenvolveu o famoso Bulgari Sassicaia, um dos vinhos mais prestigiados em todo o mundo, do cara, inclusive, e que abriu as portas de toda essa região de produção, que hoje é uma área de produção dos vinhos mais procurados em todo o mundo, que é Bulgari DOC, ou Bulgari Sassicaia DOC. São vinhos produzidos com corte bordolês, né, as uvas usadas em Bordeaux, seria a Bordeaux italiana, se bem que os vinhos hoje já superam em muito Bordeaux. E também o Super Toscano, que é qualquer vinho que não é produzido com uva autóctona. Foi aqui que tudo começou. Novamente paramentado